Aí meu parceiro Evandro aqui, qual é o nome do bar? Minha Casa Restobar, o melhor de Maceió. É mesmo. Deixa eu olhar aqui o sistemazinho do som aqui. Dá aquela afinada no som. Eu e meu parceiro Evandro aqui. Aí o sistema aqui, ó. São 2 sub de 18. Mesa da Bérica digital. Médias altas. Outra alta ali, do lado direito. Sub do lado direito. Retorno. Mais outro retorno. Eu tô atrasado, não vai passar por ele, tá faltando. Você tem a qualidade aqui. Evandro, dá um tchanzinho aí, Evandro. Dá um tchanzinho aí, dá um corinho aí. Você tem a qualidade aqui do som. Aumenta um pouquinho mais aí. Pra gente escutar aqui. Preciso demonstrar pra ela. Mereço seu tempo pra dizer um pouco das ideias novas. Sou de onde viajei. Se ela botar. Pois é, garoto. Mais um trabalho aqui, Arapiraca Som. Finalizando mais um trabalho.